Bom, e aí galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Meu nome é Vitor Gabriel e eu vou estar mostrando para vocês a minha evolução usando o Enê Pelúcia Forte. Exatamente. Eu comecei tem uma semana, tá? Essa é a minha quinta aplicação com o Enê. Eu tô gostando bastante dos resultados. Ele realmente pinta o cabelo e deixa liso, galera. Para você que quer ter um cabelo liso, com aspecto de natural, continue assistindo ao vídeo para você ver as transformações e aos vídeos que eu irei postar. Então, já pedindo para vocês, como eu sou novo aqui no YouTube, para curtir e compartilhar com todos os seus amigos, não é mesmo? Vou estar mostrando as fotos, tá, do antes e do depois para vocês verem a diferença nessa uma semana que eu estou usando o Enê, tá? Eu espero que vocês também gostem dos meus resultados. Façam em casa. Qualquer dúvida, pode comentar aí que eu estarei respondendo a todos, tá? Eu postarei mais vídeos de como aplicar o Enê, dicas, certo? Para poder o Enê fixar bem no seu cabelo. Eu cortei o cabelo, meu cabelo era grande, tá? Eu decidi cortar porque eu tinha usado uma química bem antes e aí eu não queria ter que hidratar para poder usar o Enê. Eu decidi cortar e começar do zero, tá? Não sei se aqui vocês vão conseguir ver, tá? Mas eu tô adorando muito os resultados e vamos às imagens. Bom galera, então é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo, curte, compartilha com todos os seus amigos para me incentivar a estar mostrando mais vídeos para vocês da minha transformação com o Enê e também trazendo mais dicas de beleza masculina para seu cabelo ou seu tom de pele, tá? Até mais, fiquem bem, abraço!